Salve, salve galera do canal. E hoje vou estar fazendo mais um vídeo aí, fazendo uma cartola de mágico feito de papelão, que você vai curtindo aí, né? Vai comentando, vai compartilhando, se inscreva no canal, aqueles que não são inscritos, e vai vendo aí passo a passo como se faz rápido e simples. Falou? Essa parte aqui do papelão você pega. É, pode ver, ó, amassa ele dobrando. Você vem, vai fechar ele aqui, vai colar. Essa aqui é a parte de cima. Quando você fechar aqui, você vai fazer logo a parte de baixo. Daqui a pouco voltamos aí com a parte de baixo pronta. Aí, pessoal, ó, já cortei a parte de baixo e a parte de cima. Essa parte de cima, você, como que você vai cortar? Você vai pegar essa parte, quando você colar essa parte, você vai pegar um pedaço de papelão, vai colocar assim. Você vai pegar um lápis por fora, né? Vai fazer e vai ficar o desenho, vai ficar o modelo como esse aqui. Depois você vem e vai cortar aqui. Para você fazer a parte de baixo, onde que vai ficar o buraco entre aqui assim, ó, você vai fazer mesmo jeito, vai botar, mas aqui vai ser diferente. Você vai ver os dois lados, para ver se não tá torto, e vai fazer o desenho por dentro. Você vai rabiscar por dentro, assim, e vai cortar por dentro. Agora eu volto aí com vocês, mostrar melhor como que vai ficar. Aí, pessoal, já voltamos, ó. Vem aqui. Dentro. Fazer outra parte para ele ficar mais firme. Depois eu voltar com ele colado aí. Pra vocês verem como que ficou aí. Aí, pessoal, ó, já colei em cima. Embaixo, ó. Ficou por dentro. Agora eu vou pintar, né? Dá um tchau aí, menina. Agorinha nós volta com esse chapéu pintado de preto aí. Aí, pessoal, ó. Voltamos já. Tá secando. Pintei do lado de fora, lá do lado de dentro, pintado. Agora peguei uns TNT aqui, uns pedaços de EVA, perdão, de EVA aqui, ó, para botar na lateral. Daqui a pouco nós voltamos com ele pronto. Aí, pessoal, ó, terminei.